faltando uma coisa em mim. E é você, amor, tenho certeza sim. Nossos momentos foram algo mais. Sem eles hoje eu não tenho paz. Está faltando uma coisa em mim. E é você, amor, tenho certeza sim. Nossos momentos foram algo mais. Sem eles hoje eu não tenho paz. Se vai compensar por esse pranto que carrego. Eu nego que eu dou a esse amor que está fazendo tanta falta no meu mundo. Vou me perguntar: está faltando uma coisa em mim? E é você, amor. Nossos momentos foram algo mais. Sem eles hoje eu não tenho paz. Eu não sou de aço, pois o laço forte, um convívio bom tem seu lugar. E como a vida passa, me resta somente tomar a decisão de levantar assim. Nossos momentos foram algo mais. Sem eles hoje eu não tenho paz. Está faltando uma coisa em mim. E é você, amor, tenho certeza sim. Nossos momentos foram algo mais. Sem eles hoje eu nasci em Campos, Rio de Janeiro. Ah, eu lembro sim do meu pai, Antônio Ribeiro de Miranda, e Dona Júlia Francisca Miranda. O meu pai foi jardineiro, sofreu muito, já morreu há 30 e tantos anos atrás. Tem algumas coisas que marcou na minha vida do meu pai que é duro de lembrar agora, mas... Ele cantava uma música que marcou muito em mim, sabe? Que é uma música chamada Jardineira, né? É a marchinha, aquela jardineira, né? Ô jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a camélia que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. E a minha mãe cantava uma música que era uma homenagem a me lembro a música que Jorge veio cantar, mas não dá agora, é um negócio muito emocionante, não dá para lembrar agora, desculpa, mas eu fico devendo essa aí. Meu pai era bravo? Não, eu acho que uma pessoa que trabalha com as plantas não pode ser bravo, né? Trabalha com as flores, né? Ele também tinha muito crioulo dentro de casa, né? Muita gente, quase todos vivos, né? Rapaziada com a maior parte músico, outro é lanterneiro, outro é pintor, outro é, não sabe como é que é, eu estou aqui numa boa. Meu pai era maravilhoso, gente fina. Na minha terra tem um negócio que marcou muito na minha infância. Eu tinha, sei lá, 10 anos por aí, chamado Boi Pintadinho. E é uma festa bonita de carnaval, né? E o pessoal cantava, eu lembro de um refrão que dizia assim: olha a cara do boi, e boi. Olha o peito do boi, e boi. Olha o rabo do boi, e boi. Olha o olho do boi, e boi. Olha o boi, e boi. Aí o boi baixava, né? Aí daqui a pouco pintava uma música e o cara cantava assim: levanta, meu boi, levanta, que é hora de levantar. O
e o boi levantando. Daqui a pouco ele levantava, a bicha começava. Olha a cara do boi, é boi. Olha o rabo do boi, é boi. Era assim, o boi pintadinho. Tá até lá hoje. É, com 9 anos de idade, eu tinha que ajudar a família, né? Porque a família sempre foi muito devagar, não tinha nada realmente. Muito grande, e todo mundo tinha que se virar. E eu, com 9 anos de idade, eu entregava leite, né? É, trabalhava na leiteria lá na minha terra. E saía às 5 horas da manhã para entregar o leite na porta das pessoas, né? E sempre... tinha uma música que marcou muito a minha vida. Uma música que cantada pela saudosa Elisete Cardoso, a música do Chocolate, Canção de Amor. Essa música marcou muito. Tinha 9 anos de idade. Saudade, torrente de paixão, emoção diferente que aniquila a vida da gente. Uma dor que eu não sei de onde vem. Deixaste meu coração vazio, deixaste a saudade ao desprezar aquela amizade que nasceu ao chamar-te meu bem. Nas cinzas dos meus sonhos, um hino então componho, sofrendo a desilusão que me invade. Canção de amor, saudade. Amigo da Farra, grande amigo da Farra, grandes recordações. Amigo da Farra, eu tinha mais ou menos 9 para 10 anos também, juntamente com meus irmãos, meus amigos de infância. É uma escola que tem lá em Campos também, no estado do Rio, que eu faço parte da fundação. Então, no primeiro ano que nós saímos, saímos com uma latinha de vazias, né? É, sei lá, tínhamos 20 mais ou menos, e saímos no carnaval brincando, tipo fulhão mesmo. E pegou de tamanco aquela latinha, né? E vamos embora, cantando qualquer coisa, né? Uma marchinha qualquer da época, né? Talvez a jardineira, não sei, que eu não me lembro agora. Mas aí no ano seguinte já virou, aí já viemos já com ritmo, com tudo. Logo no terceiro ano já viemos já numa boa, já disputando, porque tinha a ver com o Império Serrano, que era verde e branco, que está lá, amigo da Farra, que são um dos fundadores. Existe, está lá. Vivinho foi, só que agora trocaram o nome, eu não gostei muito. De Amigos da Farra passaram para Unidos da Farra, está tudo bem. É, futebol, veio junto, né? Todos juntos na infância. Futebol, eu joguei no Cruzeiro, time da nossa turma lá, time de várzea, como dizem por aí, né? Joguei no Cruzeiro, jogava de lateral esquerdo, lateral direito, jogava de quarto zagueiro. E no segundo quadro eu gostava de jogar no gol. E numa dessas peladinhas nossas, lá jogando pelo interior mesmo, um treinador me viu jogando no gol do segundo quadro e me chamou para o Infanto Juvenil do Rio Branco, que é lá também em Campos. Aí joguei um ano no Infanto Juvenil, aí fui trocado para o Goitacás. Goitacás, que é o, né, que jogou o Didi, não sei mais o que, Amarildo. E eu ainda estou no gol, já fui pro gol. E aí eu joguei no Goitacás um ano, aí estava com 18 anos, que na minha época o juvenil ia até 18 anos. E eu já estava quase que estourando a idade e estava parando de jogar. E fui jogar, quer dizer, terminou, estava com 19 anos, já não dava mais, parei, fui trabalhar. Trabalhava normal, cantando nas boates, lá, tal coisa. E aí, teve um jogo à noite, me chamaram para jogar, porque eu ainda era inscrito no Goitacás. E fui jogar, para defender lá o time. Quer dizer, não perdi o jogo, mas descobri que era cego. Joguei à noite, parei. Empatou de 0-0, a bola pegava na minha cara, na trave, mas empatou de 0-0, parei ali. É, no Fluminense. O Fluminense, que eu tinha uma opção de gente lá da minha época, que jogou no Goitacás, no Rio Branco, no próprio Cruzeiro. Então vieram uma turma pro Goitacás, pro Carne Seca, Evaldo, Zé Luiz, falecido, uma turma, né? Riva. E eu vim com a rapaziada para cá, mas eu vim só para dar um treino. E nesse treino, né, fiquei lá no Comidorme 2 meses. Comi, dei um treino, fiquei comendo 2 meses no Comidorme escondido. Ah, já cantava, cantei em boate, cantei em Paraíso Perdido, lá em Campos. E, inclusive, tinha um amigo nosso que estava sempre cantando lá, que é o Grande Jamelão, né? Gente fina.
Eu me lembro que eu aprendi uma música que o Jamelão cantava lá, que é uma música do Lupicínio Rodrigues. Vivia sozinha num ranchinho velho feito de sapato. Seu rádio de noite era o canto de um sapo. Sua cama esteira estendida no chão. Sua refeição era um bocado de charque e farinha. E nem pra comer a marvada não tinha, sequer no café um pedaço de pão. Levei pro meu sítio, troquei por cetim os seus trapos de chita. E só pra marvada se ver mais bonita, pus luz em seu quarto em vez de cadeiro. E só por dinheiro, sabe o que fez essa ingrata mulher? Fugiu com um doutor que eu mesmo chamei e paguei pra curar os seus bichos de pé. Assim me falou um pobre matuto, coitado chorando em seu desespero. Foi me ensinando que em todo lugar mulher sempre é mulher. Se pede uma flor, a gente lhe dá. Ela exige uma estrela, e se por acaso ela não obtê-la, se vai com o primeiro homem que lhe der. Bom dia, tristeza. Que beleza, né? Grande Adolina Barbosa e Vinícius de Moraes, que eu tive o privilégio também de gravar essa música também. Bom dia, tristeza. Que tarde, tristeza. Você veio hoje me ver. Já estava ficando até meio triste. Estar tanto tempo longe de você. Se chegue tristeza, se sente comigo aqui nessa mesa de bar. Beba do meu copo, me dê o seu ombro, que é para eu chorar. Tristeza, tristeza de amar. Fiz 61. É, saí de campo pro Rio de Janeiro. Grande raio de marinha que vem. Show do trabalhador. Memória, pá, cheguei e fui lá cantar um bolero, né? Só que eu não me lembro a letra, infelizmente. Foi um programa bonito, tava lá os filhos me acompanhando, 6 horas da manhã acordando a rapaziada. Show do trabalhador, Cid Moreira apresentando, né? Memória, Camais.
na Rádio Mundial a gente cantou muita coisa. Não só na Rádio Mundial, inclusive na TV Continental também, nessa época, Rádio Mauá. Inclusive tem um amigo nosso aqui que está tocando violão em Santa Branca e fez parte dessa viagem comigo, né? Nilton Santa Branca, grande compositor, né? Sucesso da Padre Miguel, campeão de carnaval, de vários. Já gravei duas para ele. Nilton Santa Branca, conta essa história, porque eu tô perdido aqui. Dá um toque para a rapaziada. Como é que foi a jogada mesmo? A gente, né, de repente, eu estava perdido lá para lá de Bangu, né? A moça vai me entender. Então a gente fez um trio, né, foi lá para baixo, onde eu conheci o Roberto Ribeiro. É a época de, por exemplo, 62, 63. Por aí. A gente fazia tantos programinhas, bom, né? Rádio Mundial, a TV Continental. Que, né? Era do Alzira Zaru, não vamos confundir o Mundial. Alzira Zaru. Tinha um programinha também na Rádio Marinho que Veiga, antiga. Pois você lembra? Aqueles corinhos com a jogada. Corista. Ele. Eu fiz parte do coral, mas em termos de quebra-galho. Porque tinha um trio, né? Tava lá, é porque eu tinha um trio melodia. Trio melodia. Entende? Agora eu fui corista de fato mesmo, direito. aquele salário bem baixinho. teve um lance, ficou difícil. Eu treinei no Fluminense, dei um treino no Comidone. Foi 63 por aí. Aí o rapaziada estouraram a idade dos juvenis. Aí foram mandar em Botafogo. Foi Evaldo, foi Turcão, foi Íris, Zé Luiz. E aí eles me levaram para lá. Bom, me chamava de pneu, tinha um apelido de pneuzinho. Tem até hoje pneu, né? Cara, não é apelido de futebol. Pneuzinho, vamos ficar com a gente, porque você lava roupa, você passa roupa, além do mais, você faz um rango gostoso, ainda toca um violão pra gente, então vai, vamos ficar lá com a gente. Aí, enquanto você faz o rango de manhã, nós vamos treinar. Quando voltar do treino, a gente come, você vai trancar, tá? Então ficou nisso. Aí, fiquei 2 anos nessa, fazendo comida para eles. E aí, em 65, o Evaldo, né? O próprio Evaldo, que a gente tem como parente, é parente de terceiro lugar, mas é. O Evaldo foi que bancou um compacto simples na etiqueta do Mangione. Foi um disco mais humilde, né? Que é um lado eu, um lado colega, e pagou uma graninha pro carnaval. A música chamada Tá Certo Sim. Minha, Volta de Unir, Titico, Russo do Pistão e mais o arranjador, e mais. Não, e depois é o seguinte, tem mais. E mais o editor. No final eu perdi dinheiro, mas não tem nada. Conheci a rapaziada. Naquela época não era mole. A minha ida para o Império foi uma história bonita, né? Porque eu estava fazendo coro, aí eu gravei esse disco, andei rolando pelos blocos, pelos bailes de carnaval, e não aconteceu nada, e cantando na Rádio Mundial, né? Aí, de repente, comecei a fazer coro. Eu falei, eu desisti de cantar, não quero mais cantor, não. Porque nessa época da Mundial, cantou tudo, cantou Jorge Ben, cantou tudo na rádio, e tinha todo mundo lá em casa, todo mundo cantava junto, até naquela panela. Roberto, todo mundo, a rapaziada. Aí eu fui fazer coro de 65 até 71 eu fiz coro. Mas eu estou fazendo coro numa música. Estou fazendo coro, não. Eu estava fazendo o quê, bicho? Estava fazendo coro. Papai, de repente estou lá. Estou dentro do estúdio da Continental. Aliás, não, em frente à Continental. Aí me aparece um rapaz.